O ministro do Superior Tribunal Militar, Cleonilson Nicásio, abriu o 8º Seminário de Direito Militar de Santa Maria, falando sobre como os conflitos bélicos pautam o avanço da proteção humanitária em todo o mundo. O ministro revisitou pontos históricos importantes dos últimos 3 mil anos que exemplificam este avanço. Ao longo da história, as guerras elas têm sido gradativamente reduzidas na sua violência, à medida que em uma guerra existe um procedimento, vamos dizer, que fere determinados princípios humanos, e logo em seguida, na guerra seguinte, esses princípios já são aplicados e através de convenções e protocolos em Genebra, assinados e aprovados em Genebra, eles vão gradativamente reduzindo a violência das guerras. Na segunda parte de sua palestra, o ministro Nicásio falou sobre o projeto de lei número 301 de 2007, que tramita atualmente no Congresso Nacional. Este projeto propõe a tipificação dos crimes de genocídio, dos crimes contra a humanidade e dos crimes de guerra. Segundo o ministro, essas condutas estão previstas no Estatuto de Roma, que instituiu o Tribunal Penal Internacional e que foi assinado pelo Brasil em 2002. O ministro Nicásio concluiu defendendo a necessidade de que a legislação brasileira seja adaptada à jurisdição internacional. E o que nos falta hoje é apenas uma codificação interna daquelas partes do direito que afetam diretamente as operações militares, tanto para orientação e, eu diria, uma especialização dos próprios comandantes, os futuros comandantes de operações militares, que terão que agir conforme as normas internacionais, e também para que se possa preparar as futuras gerações de militares, de comandantes militares, dentro dessa nova concepção de como deve ser a guerra daqui para frente.